Quatro Conselho Central PSHT Indonésia agradece para o governo Timor-Leste no russo desculpa ba naxalak sira nepe durante ne membro sira comete. Quinta-feira ne organização arte marcial persaudaraan setia hati terate. PSHT hahu fo graduação ba membro fon hamutu krihung walu atus lima sianulu resensia. Ia cerimônia graduação nebe realiza ia ginásio desportivo dili, chefe estrutura quadro central PSHT Rusi Indonésia. Hazi Isobiantoro, hato agradecimento ba governo Timor-Leste, nebe reativa ricas atividade treinamento Rusi organização PSHT. Ia bibane niamos husu disculpa ba governo comunidade ia Timor-Leste, karik durante ne ia naksala kruman be komete husi membru sira ia Timor-Leste. Entretanto, cerimônia graduação refere, participa Rússia membro governo, líder Rússia arte marciais Seluk, igreja segurança no Seluktan. Atividade refere, realiza ia fatin tolu, hanesan ginásio desporto Dili, centro convenção Dili no hotel Timor Lots Kumoro. Graduação do membro PSHT, Badahulu, que foi em governo de Sidi, relativa a ricas atividades artes marciais e a Timor-Leste. Zegueres Vasco Alves, reportagem desportivas. Hai, telespectadores, a tua informação atuais, no factuais, que tal lua inscreva. No hanehan botão notificação, pode for comentário, no faia tutan, vai merecê-lo.